ajuda, já falei para você sobre a morfopsicologia, que é a ciência que estuda a face e o que ela comunica. Portanto, não somente suas roupas, mas seu rosto está falando sobre você. Pessoas que possuem uma boca com um lábio superior grande informa uma fala doce, enquanto que uma pessoa com lábio superior fino informa sobre uma fala ríspida, dura. Para uma pessoa que possui um lábio bem desenhado, a informação que transmite é de uma pessoa que possui um senso estético apurado. Já um lábio inferior grosso está relacionado aos prazeres da vida, como comida e viagens. Minha ajuda fica por aqui na TBO, a TV que você se vê.